Envie seus anjos da guarda para nos ajudar a caminhar por esse vale da nossa fé. Amém. Com a ajuda de Deus Todo-Poderoso. Amém. Amém. Ótimo, Edson. Tchau. Até mais, hein? Cuidado, hein? Eu vejo vocês dentro de algumas horas. Querido, fique com o chapéu, tá bom? Qual é a conclusão? Me olha assim. Tá na minha cabeça. Você não tá vendo ele na minha cabeça? Vai. Vocês pedem para nossas famílias saírem de suas cidades e destroem os nossos lares. Nós somos para as minas e vocês lançaram suas bombas e transformaram tudo em cinzas. Vocês nos tornaram o que nós somos. Bom, bom, bom. Cadê minha filha? Qual é a graça? Está na hora do café. Thank you.